Então, eu tenho acho que umas 2 semanas eu encomendei os balaústres, tá? Aquele balaústre perna de moça, igual eu já compartilhei aqui no canal. E por minha surpresa, ontem eles já chegaram, tá? Foi até rápido. A previsão era de aí uns 20 dias, 30 dias para ficar pronto, mas eles ficaram pronto mais rápido e já chegaram. Tá, então já estão lá na obra. Veja aí a foto, né, que a gente recebeu ontem. A gente está acompanhando a obra à distância ainda, né? Infelizmente, está difícil ir para lá por conta aí desse período que a gente está vivendo, né? E também uma novidade que aconteceu essa semana é que o nosso pintor lá mudou a estratégia e agora está sendo pintado externamente. Ele já limpou lá todos os metais, toda a parte ali das janelas venezianas, né? Só que ainda ele não levou o compressor. Então ele trocou a estratégia, ele fez essa limpeza primeiro e agora ele tá pintando por fora já. Então veja já como ficou, né? Essa aqui é uma foto da parte da frente, né? Da fachada da frente. Ali dá para ver que ao redor ali das janelas e da porta tem ali a moldura, ela vai ficar branca, né? E as paredes nessa cor verde, né? Que é um verde chamado trevo da sorte, essa cor aí, tá? É da coral, eu comprei da coral, mandei fazer ela. E aqui a lateral, né? Essa lateral toda aqui não tem janela nessa lateral. Aqui a parte dos fundos, dá para ver aqui as venezianas, ali os vitrões do banheiro. E aqui a outra lateral, aqui é onde a gente tem a nossa churrasqueira, tem ali também a casa do gás e o tanque. Então é isso, né? Então ele já passou uma demão, né? E ainda dá para ver algumas farinhas ali e tudo. Aí depois ele vai ainda pintar ali as janelas e as portas. E aí depois ele completa a outra demão na parte de fora, justamente porque vai aqui. No momento que ele estiver pintando as janelas, né, suja um pouco a parede. Então aí depois ele corrige isso. Então é isso, uma atualização rápida aí da nossa obra, né? E compartilhando aí para quem tem esse sonho também de ter uma chácara. A gente já está construindo ela aí já tem um tempo, né? Desde 2014 a gente está nesse processo. Gente, obrigado. Fiquem com Deus. Um abraço.